that out of the car. Keep your hands where I can see them. Hold the floor. Oh, please, please. Did you find my son? No, no. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Oh, Ricky! Calma! Ricky! Oh, graças a Nossa Senhora de Guadalupe! Ai, meu filho! Ai, que bosta! Pronto, minha filha, pronto. Tá tudo bem. Tá tudo bem, né? Tá tudo bem, tá? Vem cá, pai, vem. Aconteceu alguma coisa, filho? Hein? O que aconteceu, filho? Canalha, cachorro. Como é que você teve coragem de fazer isso com o menino? Eu não fiz nada com ele, dona Consuelo. Eu não maltratei, eu não toquei nada. Nada. Só roubou, né? Você só roubou a criança, né? Eu só queria fotografar ele, mais nada. Eu gosto de criança, eu nunca fiz mal a uma criança. Eu só queria fotografar. Você que gosta de criança? Don't do that! Cala a boca, você também! Não tem filho, não! Don't do that! Meu amor! Era só meu amor! Desgraçado. Desgraçado.